Ministériu Públiku alega Prizaun Tinan ida Fulan neng no suspende Tinan ida Fulan neng ba Arguidu elemi ne bedis confia comete crimi arma proibido ia Tinan ring ruaroni lo resentolo. Ia audiência julgamento Tribunal Judicial Primeira Instância de Lirona Perito Russi Polícia Científica e Investigação Criminal, Mateus Gomes, onde a explicação da arma proibida no Ministério Público consta ia acusação. Mateus Gomes declara ba Tribunal Katak. Armas no Ministério Público consta acusação quase lá os armas de fogo, mas bem ia de munições ho hen granada, mas arma de fogo, mas bem lá foi perigo ba vida humana. Ronate Perito Russi Pesic. Tribunal continua que era sua alegação, Russi Ministério Público. E a alegação, Procurador Domingos Gouveia Barreto, Russi Tribunal ato aplica pena Tinan Ida, Fulan Nen Barguido LM, no suspende ba Tinan Ida, Fulan Nen, também objeto crime nebe Ministério consta e acusação lolos polícia, no militar Magbele Iha, no la devia ema civil drai Iha uma. Além de né, Ministério Público Subtribunal ato devolve fila objeto anessan pistola air softing gun horrompi ba Arguidu no objeto ruanulo resindrua nebe iha acusação o suato tribunal ra iha museum. Enquanto advogado João Serra, o Subtribunal ato teto atenuante geral no especial iha artigo limanulo resing lima no limanulo resing nen código penal, tamba acusação Ministério Público nien iha lacuna subalum. Também, advogado João Serra, o Subtribunal, ato absolve ni cliente o se crime nebe Ministério Público imputa. A foi durante a alegação, tribunal adia julgamento neba lorontolo nulo, fulan julho roderou na decisão final. Manuel Guzmão, Domingos de Deus, RTTL.